Ligado que o Dark Beats usa, parceiro, salve salve, Sally Beats, André Ziggs, vários mano, isso mesmo, da hora ver os moleque produzindo pra caralho, sem maldade, Dark Beats, não sei a boca, faz umas harmonias fodidas, que nem o Hadi, DW, na leste, DW mora ali na Teutônio Vilela, Sapopemba, quebrada do meu irmão, parceiro, pra vermelho, vários mano. Fazendo rap é o que nós gostamos de fazer, ama fazer, tá ligado? A gente respira isso aqui 24 horas. Eu digo, cara, que vários outros também. Eu já tô falando do padrão. Estão aprendendo a caminhada pra evoluir também. Depende de cada um, tá ligado? A Curinha tava aqui, ó, tá com o disco monstrão também. Zica, pra caralho. MCKM nas ruas também. Normalmente em composição. Normalmente em composição. Tudo na sequência aí vai vir música pra nós. Rap. Yeah.